Edição Grandes Adeptos SLV, onde estamos a seguir o campeonato do mundo de futebol, focando, obviamente, a nossa atenção nos desafios de Portugal. A seleção portuguesa teve uma estreia decepcionante, uma derrota com peso histórico, nunca tinha sido humilhada desta forma numa fase final. De um europeu de futebol ou de um mundial de futebol, fica para a história. O 4-0 frente à Alemanha é a maior derrota que Portugal sofre numa fase decisiva de um europeu ou de um campeonato do mundo e agora corre, como se diz, atrás do prejuízo contra a seleção dos Estados Unidos, que entrou bem, venceu o Ghana, ganhou por 2-1 e pode, em boa verdade, no próximo domingo à noite. Gerir o resultado, ou seja, os Estados Unidos vencendo, garantem o apuramento, empatando, ficam, continuam a preservar uma vantagem de três pontos, partem para a última jornada com essa vantagem bastante confortável. Nesta série de Grandes Adeptos do SLB, em junho e julho, durante o Campeonato do Mundo, temos dedicado atenção ao Mundial, mantendo, obviamente, as características do programa, com isto quero dizer que temos trazido. Adeptos com sensibilidade ou conhecimento das seleções que se vão cruzando com Portugal, sendo este o jogo decisivo que temos pela frente, o Portugal-Estados Unidos, isso não poderia ser, obviamente, uma exceção. Temos aqui um ótimo pretexto para fazer um frente-a-frente frente entre grandes adeptos das duas seleções que vão jogar no estádio de Manaus, na Arena Amazónia, em Manaus, no próximo domingo à noite. Telmo Correia, grande adepto do Benfica e grande adepto de Portugal. Olá Telmo, viva! Olá, boa tarde. Convida para esta edição grandes adeptos do S.L.B. Scott Hartman, conselheiro adjunto de imprensa e cultura da embaixada dos Estados Unidos. Olá Scott Hartman. Olá, muito obrigado por ter convidado. Bem-vindo. É um gosto trazê-lo aqui na qualidade de grande adepto da seleção dos Estados Unidos e não só com uma ligação também a Portugal. Vamos perceber isso melhor daqui a pouco. Telmo uh, é uma é uma emissão. Com características especiais, obviamente esta que fazemos aqui, um, e com um acento que apetece ouvir e que é oportuno ouvir. Sim, claro, eu acho que enfim, nós assumimos este desafio, este programa existe ao longo do ano, e a lógica é muito o de termos aqui um adversário uh, do Benfica, um adversário com quem o Benfica joga naquela, naquela semana. Numa lógica até de que as pessoas são adversários, queremos ganhar e nós do Benfica queremos ganhar sempre. Mas, mas podem haver uma lógica de fair play, de, de diálogo claro. e de debate. E nós assumimos o desafio de manter essa lógica durante agora o Campeonato, Campeonato do Mundo, ou seja, com a Benfica TV, e durante o Campeonato do Mundo termos aqui ou conhecedores ou adeptos das seleções com quem Portugal uh, vai jogar. Na semana passada tivemos um português, um português que viveu muitos anos na Alemanha, que tem filhos que são alemães uh, e que torcem pela Alemanha, o Domingos Piedade foi diretor da, da Mercedes muitos anos na Alemanha, que nos ajudou e que nos avisou, e que bem nos avisou, e que bem nos avisou do, perigo que do perigo que representava esta equipa. E que acertou completamente homem. na equipa. Que acertou completamente na equipa, equipa e que acertou nos riscos é que verdade. a equipa tinha, na é velocidade verdade. dos médios, é. no facto dos médios jogarem completamente soltos em várias posições, enfim, bem, bem nos avisou o Domingos dos riscos. Eu, eu estava a ver o jogo e estava a pensar em algumas coisas sim, que ele tinha sim, dito sim, aqui no sim, programa. Sim, sim, sim. Uhum. Uh, e esta semana, portanto, nós fizemos o, o desafio e agradecemos, obviamente, ao Scott e à própria Embaixada dos Estados Unidos da América de ter aqui o seu Presidente uh, de Imprensa e de Cultura para falar connosco e, e dizer, obviamente, que a lógica é um bocadinho essa: quer dizer, o futebol dos, dos Estados Unidos é um futebol que eu acho que nós temos que respeitar e a história diz-nos. Que temos que respeitar, basta recuarmos há a um 2002. equilíbrio, Telmo. Duas vitórias é. para Portugal, em particular, um duas derrotas, e... num é oficial um empate, e no particular, é. e um empate, é um empate é isso. Há um equilíbrio, há, um equilíbrio. há uma completo. história num campeonato do mundo que não nos correu bem, justamente, de todo, numa, é o último jogo. numa edição do Mundial. É evidente que o futebol. Em tem... 2002. É evidente que, enfim, além da dimensão dos países e tudo isso, mas, mas o futebol tem uma cultura, uma história, e Portugal tem, obviamente, uma história no futebol, até por jogar na Europa, até por por várias circunstâncias que não têm comparação, porque os Estados Unidos, o futebol não é a modalidade principal, nem é a modalidade que mais apaixona os americanos. Portanto, há uma cultura diferente, mas essa cultura leva-nos muitas vezes a, a quase que olhar para os Estados Unidos como um país que não é um país de futebol e com alguma soberba em relação ao futebol. É e verdade. essa soberba já nos levou a engolir em seco. É uma grande mitologia do é, futebol. É, porque nos a verdade Unidos. é que os Estados Unidos aparecem normalmente com equipas que são fisicamente muito fortes. Quer dizer, os Estados Unidos podem não ser um país de futebol, mas são um país de, de desporto e de preparação física e de, e de que levam todas as atividades esportivas muito a sério. E, e tecnicamente têm evoluído, porque têm vindo buscar também e têm vindo beber a outras fontes a fontes às vezes da América do Sul, atualmente. Sim, sim. da própria Europa e da própria Alemanha, uhum. e portanto, enfim, eu acho que é muito interessante, mas seguramente o Scott Hartman, como americano que é também um americano com uma costela, se não portuguesa, pelo menos lusófona... É isso, verdade. Eu sou a metade brasileiro, da parte da minha mãe... Explique-nos uhum. lá então, para o conhecermos melhor e para que os nossos espectadores percebam também uh, quais são as suas afinidades... Ah, uh, <laughs> Comece é pelas origens sim, sim, sim. é um bom ponto de partida. Bom a minha mãe a minha mãe é brasileira uh -huh. meu pai era americano uh, e eu fui criado em, em América Central em Panamá uh -huh. então uh, não se não só uh, o futebol era sempre uh, claro. presente na minha vida não não sou na, na comunidade mas também uh, na casa na família Uh, e uh, uh, a um certo altura uh, quando era criança eu escolhi o futebol meu irmão escolheu o beisebol. então isso foi a divisão dentro da família uma divisão pacífica é mas. uma divisão pacífica exatamente uh, <laughs> e além dos anos eu sempre tenho torcido para para, para os Estados Unidos mas também uh, uh, por parte do coração e por parte da família tenho torcido também para o Brasil uhum. uh, e uh, Uh, eu estava a dizer antes que é, é como, como o lusófono uh, das crianças, uh, eu sempre tenho tido uma certa simpatia, uma certa afinidade para o Portugal, uh, porque muitas vezes eu estava a ver a, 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 a Copa a Copa Europeia, Sim. e eu tinha que torcer para alguma, alguma equipa, e então eu escolhi o Portugal muitos anos atrás e eu sempre fiquei com esse país. E tem visto Portugal jogar os europeus, felizmente, Portugal tem marcado Sim. presença sempre nas fases Sim. finais, tem marcado presença regular, uh, enfim, desde 96... Uh, em fases finais, quer de mundiais, quer de europeus, e portanto tem tido essa oportunidade de torcer por Portugal. Tem gostado sim. do que tem visto? Sim, sim, <laughs> tenho gostado. Uh, posso dizer a verdade: que, que essa vez eu estou um pouco mais deluso uh -huh. uh, do que as outras vezes, mas. <risos> Bom, <risos> mas esse é um assunto para uh, conversar É, um é uma mais. coisa curiosa, Scott. Uh, eu tinha uma pergunta, já, já me respondeu, mas ainda assim vou colocá-la. Uh, uh, declaração de interesses, obviamente. O seu desporto de eleição é o futebol, não é o beisebol, não é o, o futebol americano, futebol, não é, é o basquetebol. É o futebol, ou seja, em, em, futebol, é, futebol, não, o estábulo, não é o futebol exatamente, é o o americano. <laughs> exatamente. O soccer, o soccer Muito bem, boa, tela. Um, é isso. Vocês, como vocês podem imaginar, o, o futebol nos Estados Unidos é o quarto esporte. Exatamente. Depois o futebol americano, basquetebol. O primeiro é o futebol americano. Hum. Primeiro o futebol americano. Uhum. A seguir o beisebol? A seguir o eu básquetbol. diria o básico. O, e depois, é, o e depois eu diria o beisebol. Okay. E por muitos anos o futebol estava em, em competição com o hockey. Uhum. Sim. O hockey o, no gelo. Exatamente. E, e agora eu acho que, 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 que o futebol já está superado. Já é o quarto Pelo de menos esporte. em números de, de, de adeptos. E no seu ranking é o primeiro? Claramente, o meu rec é primeiro sempre foi é? sempre foi futebol. Sempre foi futebol. Sempre foi futebol. Uh, bem. Por bem... causa da, da, da minha família, por uhum. causa do meu próprio interesse. Sim, sim. E eu diria que a maioria das pessoas de, de origem latino americana em, nos Estados Unidos, uh, que já é um, uma parte significativa do, da população, uh, o primeiro esporte deles é, é o futebol. Uhum. Uh, em 2002, quando nos cruzamos Portugal Estados Unidos dava para gerir esse afeto, porque as outras duas equipas no grupo eram a Polónia, e o Scott prefere na Europa, claramente Portugal, e a Coreia do Sul. Aqui não dá para gerir, Scott. <laughs> não. Bom, eu vou dizer assim, dizer, é, é, aquela... Só há uma vaga para um dos dois, isto se o Sim. Gana não fizer uma surpresa contra <laughs> aquela a Alemanha. Copa, aquela Copa foi, como com vocês sabem, foi uma das melhores apresentações da de, de, seleção Norte americana e, claro. e, também a nossa conta. É, <laughs> infelizmente a conta do Portugal e, e como vocês sabem também o, o, o depois deste jogo o, o Estados Unidos uh, enfrentou o Coreia do Sul uhum. e empatou em Coreia do Sul uhum. que para, para os Estados Unidos pessoas uh, os fanáticos do, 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 da seleção foi, foi não foi uma vitória mas foi um golpe. Foi um golpe, eu acho, muito forte para nós e, e, e o fato que que temos participado muito bom numa Copa que estava fora da Europa e fora da América do Sul, deu-nos a, a, a vantagem de, de... De alguma neutralidade, não é? Exatamente, uhum. exatamente. Uhum. Demonstrar o que a gente era capaz. Exato. E... Uh, o futebol não tem a mesma história nos Estados Unidos como tem em países europeus ou como tem no países país, uh, sul-americanos. Mas mesmo assim, eu acho que que a equipe, desde 1990, uhum. tem crescido sempre além dos anos para ser uma equipe mais forte. De facto, vocês... e, e só um pequeno promenor: há, há uma coisa até engraçada no futebol nos Estados Unidos, que é, por exemplo, uh, e que demonstra de facto há um investimento na modalidade. E há um trabalho feito de base na modalidade, que, quer dizer, que não tem a ver com a cultura, não, não nasce como nasce não numa nasce. praia do Brasil com uma, com uma bola que não é preciso mais nada, quer dizer, basta a areia da praia e a bola, ou em Portugal, numa, Sim, qualquer, é de, numa qualquer ruela. É um trabalho de academia É um, de um trabalho do de academia, exatamente. Uhum. Não é um trabalho tão natural, não é tão espontâneo a criança e a bola mas que, mas que demonstra que é, por exemplo, os sucessos que os Estados Unidos tiveram e que eu acho que foram muito potenciados naquela altura enfim, estou a dizer como europeu a visão que eu tive na altura por exemplo do presidente Clinton até porque a filha era praticante e ele assumiu-se como um entusiasta também da verdade do futebol feminino o, o futebol, futebol feminino, feminino já Estados é outro mundo completamente futebol. é completamente desde 1991 quando foi a primeira Copa Sim. do Mundo para, para as mulheres os Estados Unidos têm ganhado dois títulos tem estado na segunda posição Exato. num título. E todos tem os uma outros títulos chegaram mesma. a terceiro lugar. Quer dizer que nunca chegaram ao quarto lugar num título. Exatamente. Isto, isto aqui é acima muito acima claro, o futebol feminino é uma realidade, enfim, em termos europeus e em termos sul-americanos, relativamente nova. Enfim, nós sabemos que há grandes potências, o, o Brasil naturalmente, mas, a mas Alemanha, as, as, que, as seleções femininas é. europeias estão mais atrasadas. Mas, estão mais ponto atrasadas. Ponto mas tem, é uma realidade uhum. nova. Uhum. E, portanto, numa realidade nova, este trabalho, que é um trabalho de desporto sério, de, como o Tiago dizia, a sua expressão é muito boa, da academia... De estudo, de ir buscar bons treinadores, de escolas, de formação de crianças, dá, dá os seus frutos e dá os seus resultados. E, portanto, numa modalidade que é mais nova, é os Estados Unidos dominam do mundo. É um o esporte, esporte número um para as mulheres nos Estados Unidos. Scott, Estados Unidos. Ah, aqui, eu. obviamente, um momento. Uh, isso está implícito, quer naquilo, nos dados que o modelo e o próprio Scott salientava isso. Quero só clarificar, uh, porque quem nos vê pode não ter isso presente, ou então eu posso estar errado ao, ao retirar esta, esta conclusão antecipada. Que é, obviamente, a organização do campeonato em 94. Ou seja, há um pré-mundial uh, 94 que leva a que se faça esse investimento, esse trabalho de preparação um, dos atletas na área do futebol, quer um, em, em termos de equipas masculinas, quer em termos de equipa feminina, correto? Olha, eu vou dizer uma coisa muito sincera. Entre 1950 e 1990, uhum. o nosso equipo masculino. Quase, não tem presente, a um nível mundial. Exato. Uh, e depois da, das Olimpíadas, eu acho que foi em 86, uh, uh, e depois a falha de. 86 da... foi ano de mundial, portanto, Olimpíadas é, talvez de. Uh, talvez, oito, quanto era, 88? 88. 88. Sim. Tive uma, uh, um, um grande interesse em uh, relançar uma liga profissional de, de futebol uhum, nos Estados Unidos uhum. e tivemos ah, uma, uma outra uh, oportunidade no, foi nos anos 70 com o North American Soccer League que até o Pelé até o Pelé jogou muitos grandes jogadores. jogadores o, Eusébio, o, Eusébio o Eusébio também, domínio muitos grandes jogadores tinha, tinha, tinha até alguns jogos que tinha até setenta mil espectadores uhum. mas o problema que é que foi que aquela liga cresceu muito rápido uh, e, e tiveram uh, os gastos tremendos e não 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 chegaram a criar uma base uh, de fanáticos, uma base de adeptos que iam seguir. Tentar sustentasse... exatamente. Uhum. E quando fiz, quando lançaram o um, um Nova Liga Profissional no estado que chama Major League Soccer, uh, muito parecido com Major League Baseball, não, é, foi lançado com outra teoria. A primeira coisa é lançar um tipo franchise, quer dizer que é uma liga fechado tem um certo número de equipas, de equipas sim. e cresceram muito lentamente ao começo perdendo dinheiro mas agora é, é, já é muito sustentável e está a criar as condições para é, para, para treinar uma nova geração de futebol e, sim, e continuam ir a ir os grandes jogadores internacionais e europeus é. temos o Beckham exatamente. recentemente claro. as grandes figuras continuam é. a ir como forma de promoção de... exatamente mas Bom, posso dizer com certeza sem a possibilidade de jogar nos esquadrões nos times aqui em Europa, os nossos jogadores não vão ser evoluídos uh -huh. da tal forma. É, é essencial para, para um jogador profissional nos Estados Unidos ter essa experiência. Exatamente. E até mais no futebol europeu do que no futebol sul-americano, o futebol sul-americano é diferente. É um futebol muito de toque de bola, é, é um futebol importante. mais lento. O futebol físico americano. Ou os jogadores não. americanos são jogadores normalmente físicos, preparados fisicamente e, é e, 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 e é. integram-se melhor num futebol mais tipo europeu do que num futebol americano que é. Can, que é mais lento e de mais toque-bola. Claro, não. e precisam desenvolver aquela tática, uh, aquela estratégia que, que muitas vezes faltava antigamente nos Estados Unidos. Bom, Sim. estamos enquadrados para este frente a frente, acho que podemos avançar para a atualidade e para a estreia portuguesa e norte-americana neste Mundial, começando. Pela Portuguesa tem mais impacto, tem mais consequências. Dou a Primazia ao Telmo de resto na breve reflexão sobre o que é que correu mal uh, e que levou a que a seleção caísse da forma que caiu frente à Alemanha. Tiago, é uma boa pergunta. O que é que correu mal foi tudo. Tudo. O, que é que, o que é que correu bem? É que eu ainda não descobri. Ainda não consegui descobrir o que é que, o que, é que correu bem, porque eu acho que, não, acho que tudo correu mal. Ou seja, é de facto, como o Tiago disse, uma das piores derrotas de sempre do, do futebol português. Uh, enfim, para recuarmos a, a resultados deste tipo. De Portugal a ser goleado. Isto pode acontecer normalmente com seleções mais pequenas, não acontece com os Estados Unidos, já que é uma equipa capaz, preparada, não sei o que. Acontece normalmente com aquelas seleções que até são surpresa uhum. estarem nos, nos Mundiais. Uh, eu acho que a equipa perdeu completamente o equilíbrio defensivo. Acho que a partir de certa altura aconteceu uma coisa que já tínhamos visto noutros noutras momentos da seleção portuguesa, momentos até alguns deles de, de má memória. Estou a lembrar precisamente o Mundial de 2002, quando nos cruzamos com os Estados Unidos. Uh, em que há aquele jogo em que acaba tudo hostal no fim do jogo, os jogadores de, portugueses de cabeça perdida, uh, com o Coreia do Sul, uh, com a, do Sul <laughs> a tentativa de agressão ao árbitro. Enfim, uma é. Estou-me a lembrar de Saltilho, não é? quer dizer, onde Portugal, aí curiosamente, começa ao contrário, começa muito bem com uma vitória sobre a Inglaterra, uh, e depois a seguir perde com a Polónia e depois uh, perde com o Marrocos 3 a -1. 1 quer uh -huh. dizer, portanto, com uma equipa. Marrocos não era, na altura, uma equipa que se desse muito por Sim. ela. Uh, e portanto, quer dizer, houve aqui uma, uma certa perder de cabeça da parte da, da equipa portuguesa, na, na minha opinião. Um descontrole Agora, o que também. é que correu mal? Correu mal é muito fácil de encontrar várias coisas. E eu acho, é a minha sensação, enfim, este programa é um programa de adeptos. Uh, e portanto, nós falamos como, como adeptos só. Claro. E, portanto, é, é um bocadinho a sensação que eu tenho como adepto. Não, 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 não presumo nem de treinador, nem sequer de, de especialista, a para além em um certo grau. Agora, eu parece-me que o Paulo Beto, no fim do jogo, dizia. Nós jogámos com a Alemanha durante os primeiros 10, 12 minutos, olhos nos olhos. Eu não sei se dá para jogar com a Alemanha olhos nos olhos. Uh, ou seja, a expressão normalmente, uh, olhos nos olhos, é de igual para igual, ah. e, portanto, de, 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 aberto, não é? Dizer, no mesmo portanto, patamar. Ao mesmo nível. No mesmo patamar, no mesmo nível. Eu não sei se Portugal tinha equipa para jogar com a Alemanha uh, uh, olhos nos olhos. Eu acho que uma equipa mais defensiva, mais cautelosa, como foi há dois anos. Dois anos. Perdemos um zero, uhum. é certo, mas podíamos, quase que empatávamos o jogo. Mas um jogo equilibrado. Uh, uma, conseguia um jogo mais equilibrado. Uhum. Depois, há jogadores que eu acho que, pelas experiências que eu vi, tinham lugar nesta equipa. Rapidamente. Estou a pensar no nosso Deve Ruban ricas. Amorim. Sim. Estou a pensar no Ruban Amorim, uh, no lado direito, que, uhum. que, foi, que foi usado no jogo de experiência e que eu acho que teria, que teria obviamente, lugar. Eu acho que o miúdo do, do Sporting, já o disse, o William Carvalho. Fez falta hum. também na, naquele, naquele meio-campo. Uhum. Uhum. E, portanto, acho que a tática devia ser uma tática de maior contenção. Agora, dizem-me assim: a defesa de Portugal uh, é má? Não, a defesa de Portugal é muito boa. Uh, a defesa de Portugal é muito boa. Mas, mas quer dizer, mas não houve nenhum, tirando, coitado, e, e deixar-lhe aqui até uma palavra especial Só uma de palavra de apreço, do Sim. Coentrão, uh, que é um jogador que, de facto, que dá tudo, que corre, que põe. E deu que, tudo. Põe, que deu tudo até ao ponto de se lesionar. Uh, Portanto, tirando, tirando o Coentrão, depois na defesa é difícil encontrar um jogador que tenha estado bem. Quer dizer, porque uh, o João Pereira, eu acho que é penalti, portanto, ou sim. seja, eu acho que é penalti, eu não acho é um penalti, uh, que é o penalti que alguns árbitros não assinalariam. Mas uh, não podemos também criticar, porque ele de facto sim, sim, está um puxão e o jogador que cai. Que porque marque, é aceitável claro. que se marque o penalti. Uh, portanto, o João Pereira tem aí logo um primeiro erro. Uh, o Rui Patrício, um desastre. Um desastre a jogar com os pés. Passa aquela bola ao Kedira, hum. um desastre no quarto gol, defende a bola para a frente, até o Rui Patrício, muito mal. Uh, Pepe. O Pepe, inaceitável, absolutamente oh. inaceitável. Quer dizer, portanto, uh, uh, estou a usar uma expressão. <laughs> eu tinha que sair do quarto. É, burned out, quer dizer, burned out, quer dizer, Tinha, desculpa, eu não ouvi. Eu tinha que sair do quarto. Uh -huh. Sim? Eu não conseguia ver uma pessoa fazer isto num jogo tão importante, importante. em frente das câmaras, porque uhum. o, o, o árbitro estava lá, a 5 metros uh, dele. Sim. Não portanto, acredito. Quer dizer, portanto, o Pepe é impensável, uh, o comportamento dele, e o próprio Bruno Alves, que tem estado bem, uhum. a, acaba por ser decisivo também Mas naquele alívio, na, na forma como ele facilita claro. aquele alívio. E depois, de facto, eu já vi a explicação do jogo até com especialistas, de facto, Portugal não teve antídoto para aquela equipa alemã que tem aqueles médios de enorme mobilidade, não é? Um Ozilo, um Cadir, um Lame, todos eles entrarem de um lado e do outro, a cruzarem bolas para o meio, para o espaço entre os médios e a defesa, e a defesa. portuguesa e a aparecerem todos eles com mobilidade e depois com os finalizadores, como um Muller ou como um Shorlay, a, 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 a criarem sempre, sempre perigo à equipa portuguesa. Portanto, eu acho que de, efetivamente correu tudo mal. Agora, a esperança que nós temos é que tenha sido um jogo. É que tenha sido Vamos um jogo. Vamos falar disso porque... na segunda parte. Ou seja, quando identificarmos as mudanças e, e também as mudanças que podem ocorrer pela oportunidade, embora pela oportunidade uh, menos positiva, ou seja, casos de lesões, uh, lastimável não podermos ter com Entrão, como é evidente, pela qualidade que ele traz ao jogo e pela disponibilidade que revela, mas uh, também uh, lesões de Patrício e Hugo Almeida e, obviamente, o caso Pep, que o inibe para já de jogar contra os Estados Unidos. Scott, uh, ficou muito desapontado com esta com esta estreia portuguesa muito muito porque é, eu, eu digo honestamente, eu acho que que os alemães conseguiram completamente quase completamente neutralizar o, o Cristiano Ronaldo uhum. eu acho eu acho que uh, aproveitaram de todos os buracos uh, na defesa portuguesa e de uma certa forma estavam a, complet, a, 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 a estavam a uma certa forma de controlar o jogo de uma forma mais ou menos Scott, do... sem, sem, dizia... sem stress. Mas como dizia um amigo meu com graça, nós precisávamos do melhor Ronaldo, mas a seleção foi dominada pela Dona Inércia. Posso dizer? Nós precisávamos isso? ter tido eu o melhor acho, Ronaldo, mas fomos acho, dominados pela Dona Inércia. Eu acho que eu posso dizer a verdade que eu acho que os, os espanhóis falharam de uma forma muito pior que os portugueses, uhum. porque pelo menos Parecia, de, de, do meu lado, que os portugueses estavam a tentar uh, recuperar um pouco no, no, segundo, no segundo tempo. No segundo tempo. Embora contando também Arriscando, com... O... Jogar com 10, Arriscando, não. um pouco indisciplinado. Sim, sim. sim. Mas, Desorganizado. Mas mais ainda é? tinha sim. aquela guinta para continuar. Sim, sim. Mas os alemães também fizeram um jogo diferente dos holandeses. Diferente. Não é? sim, Muito concordo. diferente. A escolha do segundo tempo é uma escolha de risco, como também sim. foi explicado. É? porque no segundo tempo joga com... 4-3-2. E, portanto, 4-3-2 é obviamente uma escolha de risco, porque Sim. as faixas laterais, vá lá que os laterais alemães não sobem de facto muito e não são jogadores Sim. muito de ataque. Porque o risco era total, porque Portugal aí tem, tem três eu... jogadores no meio campo para cobrir. Ah, mas, mas isso é sempre é, é uma situação que favorece a Alemanha, porque Sim, claro. sempre estão a jogar para o jogo inteiro e jogar daquela forma técnica, com calma Sim, e claro. sem pressa. Por cima do jogo, não? É, cima do jogo, exatamente. Hum. Ficou uh, mais tranquilo enquanto adepto da, da sua seleção? Enquanto uh, adepto de uma seleção que vai... Não do... necessariamente. Não <risos> necessariamente. <risos> porque, como estão a O então sabemos, avisou para isso. É, o Klinsmann já, Klinsmann já porque, avisou para porque, isso. Que, bom, a verdade é que... Mas agora, a seleção com... sai daqui muito ferida, não só uh, em termos uh, emocionais, em termos motivacionais, de motivação. Sim. Um, isso pode ser positivo, eu já percebi onde é que quer chegar... Mas sai também sem jogadores, uh, perdeu quatro jogadores da sim. primeira equipa, da Mas equipa nosso, que Paulo Bento nosso time também, para jogar com a Alemanha. Nosso, a nossa equipa também, também perdeu, perdeu. alguns jogadores muito desde logo o ponta-de-lança, a vossa sim. referência ofensiva. Ah, agora, estamos a falar dos, do dos Estados Unidos. Ah, do Portugal. Portugal sim. Bom, eu não sei. Estava-lhe a perguntar se ficava mais tranquilo ou não em função deste, deste resultado. Eu acho que se, se os Estados Unidos têm a possibilidade de neutralizar o Cristiano Ronaldo da tal forma que, que fizeram os alemães, que eu acho que o Portugal Klinsmann, fica sem argumentos, é isso? Fica um pouco menos. Com, eu não vou dizer sem argumentos, uhum. vou dizer com, com um, um pouco menos argumentos. Sim. Uhum. Um, e eu acho que os Estados Unidos vai tentar dominar o meio-campo um, para nós vai ser um pouco difícil para, para, uh, para ter a mesma facilidade uh, de, de penetrar a defesa portuguesa como fizeram os alemães porque o nosso a uh, nosso poder ofensivo tem tido uh, cortado um pouco uh, mas mas eu, eu acho que, nesse caso, a, a, o fato de ter um, um, um treinador alemão, nessa altura, está-nos a nos ajudar. Uhum. Telmo, uh, para encerrarmos esta primeira parte, deixaremos, obviamente, ainda alguns aspectos uh, do Portugal-Estados Unidos para a segunda, mas uh, já referimos aqui a necessidade de mudar, acho que era, se calhar, interessante uh, deixarmos a sua opinião sobre isso, projetando o jogo, que alterações é que acha que deverão ser feitas em função também. Das limitações que temos, ou seja, Fábio Coentrão, Rui Patrício, o Almeida e Pep castigado durante um desafio. Eu acho que há alterações que são aqui absolutamente inevitáveis por, por indisponibilidade dos, dos jogadores, como é, como é evidente. E uh, outras que, se calhar, é é até é também, fazer. É escusado, nós temos ouvido muitos homens que são homens mesmo do, do, do futebol, e treinadores, jogadores, comentadores, vários dizerem, uma coisa que eu estou muito de acordo, ainda recentemente ouvi num programa qualquer o Costinha, por exemplo, dizer isso e estou de acordo com ele, que eh, não vale a pena estarmos a discutir quem é que podia estar no Mundial e não Sim. está, quer dizer, portanto temos que contar Sim. Com, uh, os que estão. com os que estão e com aqueles e que, que são estão disponíveis. É, Exato, fazemos agora uma discussão claro. sem, sobre outras opções que não estão Sim. em cima da mesa. Uh, eu acho que as alterações estão inevitáveis. Eu não sei, uh, eu acho que uh, já o disse no, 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 na nossa versão na rádio, uh, eu não sei que efeito é que esta derrota com a Alemanha vai ter nesta equipa. Pode ter os dois efeitos. Ou seja, pode haver um efeito em que a equipa ainda vai a remoer e, portanto, repetem-se aqueles episódios negativos também que já vimos no passado, em que ainda está tudo a discutir. Estou-me a lembrar do Cristiano a dizer: perguntem ao Carlos porquê Exato. é que não ganhámos à Espanha. <laughs> Panas, né? O próprio Cristiano a mandar perguntar ao selecionador porque é que tínhamos perdido com a Espanha. Portanto, pode-se repetir um efeito negativo na seleção portuguesa? Espero que não. Mas pode acontecer, ou então a seleção portuguesa pode puxar do brilho e dos galões e dizer: nós valemos mais do que isto, nós não estamos dispostos a ser, enfim, não é humilhados, mas é um bocadinho desvalorizados, como tem sido feito um bocadinho na imprensa internacional e, sobretudo, na imprensa brasileira. Ainda ontem vimos a imprensa brasileira ser muito crítica da seleção brasileira, particularmente do Cristiano Ronaldo, e, portanto, a seleção puxar do seu brilho e dos seus galões. E fazer um bom jogo. É a esperança que nós temos. Desse ponto de vista, as mudanças. Já tem ideias arrumadas quanto aos jogadores? Uh, uh, desculpe, -te. Já tem ideias arrumadas quanto aos jogadores que não, podem. Não, eu não entrar? tenho ideias arrumadas, espero que o Paulo Bento tenha, mas, ah, ah. mas parece-me que as escolhas, na minha opinião, são muito, muito. algumas são muito óbvias, quer dizer, ou seja, é preciso um guarda-redes. Uh, será que uh, é ou, é Beto, o, Beto, que ou o Beto ou o Eduardo ele na uh, eu, eu, a eu para ser sincero escolheria o Beto uhum. eu para ser sincero escolheria o Beto mas enfim, ele saberá o Beto passa a ironia e é o Moro Negro até o Beto uhum. é aquela coisa boa que se adianta nos penaltis <laughs> uh, se os árbitros deixarem e isso uh, neste caso pode ser útil no outro caso foi lamentável uhum. mas neste caso até pode ser, até pode ser útil não, mas uh, passa, passa a ironia eu escolheria o Beto depois é preciso um central eu acho que o neto tem estado bem e tem estado em forma. De resto, achei um bocado estranho, que se fosse buscar o Ricardo Costa, quando o Neto, aparentemente dos centrais, é aquele que até está em melhor forma, e portanto seria a escolha lógica, é preciso, o jogador que é mais difícil de substituir de todos. É, Coentrão. obviamente, o Fábio Entrão. Embora aí temos. a opção seja natural, pode ser o Miguel Veloso, não é? É o que pode, estamos à espera que aconteça. Pode, ou pode e isso jogar até o André Almeida. Se permite pode fazer o, a recomposição pode, do meio campo. Ou pode jogar o André Almeida. Eu, eu preferia o André Almeida, o André Almeida, Almeida apesar muito de Muito bem. Eu preferiria o André, o André Almeida, e ainda que admita que, obviamente, nós não temos nenhum, nenhum lateral esquerdo. Uh, Sim. Ao nível do Fábio Coentra, uhum. é um jogador que faz. O Miguel Veloso também é adaptado, portanto. E, e mantinha ao meio-campo ou retirava Não, o William Não, eu, eu fazia a alteração que já teria feito no início, eu, eu apostava no, no, no William Carvalho. Uhum. O resto de alterações possíveis que nós temos e alterações lá na frente, designadamente puxar o Cristiano para o meio, uh, tentar outra solução. Enfim, nem sei se temos jogadores para isso, nem me parece que com este selecionador isso Mas, seja... E jogaria com o Postiga. Isso, é, sim, eventualmente. É isso seja possível. Sim, pontas de lança, eu acho que... Eh, ou Postiga ou, ou, ou o Éder, ou Postiga para depois entrar o Éder. Quer dizer, portanto são os dois que estão disponíveis. E claro. eu acho que aí nós não temos nenhum ponta de lança. Não temos nenhum Nuno Gomes, que foi o nosso convidado, Aqui há dois programas atrás. Não temos aqui um ponta no... de lança claro. Não, não. não temos um ponta de lança claro, nem uhum. um ponta de lança tão afirmativo Exatamente como foi um é Gomes isso. ou como foi um Pauleta. Hum. Uh, enfim, não é que, que eles não o sejam, mas temos um Por Éder que tanto. ainda tem margem de crescimento e temos um Postiga. Uh, enfim, que é um bom jogador, mas que não é um, uhum. um extraordinário ponta de lança. Quer dizer, é, é que temos que jogar com o que temos, não? É? Está feita esta primeira parte dos grandes adeptos dedicada ao Portugal, Estados Unidos. O nosso convidado é Scott Hartman, conselheiro adjunto de imprensa e cultura da embaixada dos Estados Unidos em Lisboa. Vou lhe dar a primazia de abrir a segunda parte lendo. Uh, o jogo Estados Unidos 2, Gana 1, o jogo que dá neste momento vantagem aos norte-americanos no confronto direto com Portugal na fase de grupos do Mundial 2014. Daqui a pouco retomamos a frente a frente nesta edição. Grandes adeptos SLB, até já. A segunda parte, os grandes adeptos da CLV, Telmo Correia, grande adepto da de Portugal, debate com o Scott Hartman, conselheiro de, adjunto de imprensa e cultura da Embaixada dos Estados Unidos. Obviamente que no alinhamento desta emissão está o jogo Portugal-Estados Unidos, o sexto jogo que acontece entre as duas seleções. Neste momento há um equilíbrio. A seleção portuguesa venceu dois jogos, a seleção norte-americana ganhou por duas vezes e há registro de um empate nos cinco jogos anteriores. Mas nos dois desafios, nos cinco jogos realizados, queria dizer, nos dois desafios anteriores, há uma vantagem norte-americana. Os Estados Unidos venceram um particular por 1-0 um e ganharam por 3-2 na última vez que as seleções se encontraram, num jogo oficial de resto, de má memória para Portugal, na Coreia do Sul vantagem norte-americana por 3-2 no, no primeiro jogo de resto que as equipas uh, realizaram uh, na fase do grupo. Estão novamente em confronto, tudo em aberto, enfim, podemos admitir depois da vantagem confortável gorda da Alemanha que há apenas uma vaga para três, o Gana pode ressurgir ainda, uh, mesmo tendo perdido com os Estados Unidos, mas obviamente que este Estados Unidos-Portugal é um desafio uh, decisivo. Scott, uh, os Estados Unidos ganharam aqui uma vantagem preciosa Frente ao Gana, conquistada em Nexo Tremis, num jogo onde não tiveram muitas oportunidades, em boa verdade, os lances, os verdadeiros lances de golo de decisivos que os Estados Unidos aproveitaram aconteceram no início e no final hum, da partida, por isso é que eu digo que é uma vitória, uma vitória preciosa, porque Sim. do ponto de vista ofensivo o esforço foi todo do Gana e, e foi o Gana que se exibiu. Dominaram a posição de bola, era mais do que 60%, por cento Exatamente, mais do que 60%. Um, que indicadores é que os Estados Unidos uh, deixaram neste, neste primeiro jogo, do seu ponto Bom, de vista? Eu vou dizer a verdade: uh, aquele, aquele primeiro gol foi, foi uma surpresa tremenda para foi. todos nós. Eu acho que ninguém estava à espera de, uhum. de, de um gol tão, tão cedo claro. no jogo. Nem o próprio Gana. Mas, mas foi decisivo. No... Só o Dempsey é que estava à espera, porque ele sabe, soube o que fez. Sim. Fez muito bem. Sim. Um, mas eu vou dizer que. que é uma vitória preciosa, mas ao mesmo tempo, para nós, é, é, perdemos um dos nossos jogadores mais importantes, que é o, o José Altudor, uh, e uh, não sei se vocês estavam a seguir um pouco a seleção, uhum. mas o, o, o outro avançado, uh, que teria traído uma, uma, uma experiência e a força uh, Uh, para a ofensa norte-americano foi o Landon Donovan uhum. não foi escolhido, escolhido para a seleção é, nacional Ótimo, é, um combate, combate, né? é e, e agora estão muito a discutir esse fato dentro dos Estados Unidos com o outidor fora do fora do, do, de, do Ons, jogo da equipa, sim. É, é, é possível que que não estamos bem equilibrados é, na parte ofensiva do jogo Exato. e a gente estava a ver isso durante toda a jogo do Ghana eu acho que que foi, uma joga, uh, foi um jogo muito uh, defensivo. Uh, as únicas oportunidades para os Estados Unidos uh, depois que o Altidore saiu foram uh, os contra-ataques uh, e eu acho que aquelas foram um pouco puxados. Um, eu estou a olhar uh, para o próximo jogo um, porque talvez podemos ter mantido um pouco aquela ofensa uh, de Gana. Mas eu acho que vai ser um pouco difícil para uh, neutralizar o Cristiano Ronaldo de, de tal forma que, que, que tem feito a Alemanha, uhum. principalmente porque é o nosso defensor principal que é o, uh, é o De Marcus Beasley, tem muita experiência, é um ótimo jogador, mas não tem a velocidade. Para acompanhar o Cristiano o Ronaldo. Ronaldo. E eu acho que o Klinsmann vai ter que mudar um pouco, uhum. aquela leva feza. Uh, Também para... se dizia isso do Boateng, curiosamente. Também se dizia isso do Boateng, sim. antes do jogo com a Alemanha. Sim, sim. Um eu acho que adaptado, é Boateng... Fisicamente pesado e que poderia ter capacidade. Pouca capacidade para, para reagir aos movimentos velozes um de Ronaldo. Também há uma questão, se Ronaldo está de facto na sua melhor condição. Isso é a condição, eu não, eu não vi as últimas notícias, uhum. mas, mas se o Cristiano Ronaldo está em, está em boa forma, vai, vai ser um pouco mais difícil para nós uhum. na, naquela parte. Uhum. Agora, eu acho que, que o meio campo está a jogar relativamente bem uh, para os Estados Unidos, no, no momento, e é claro que, que o nosso guarda-redes, que está lá dentro do Tim Howard é muito é, é muito ótimo forte. e muito mesmo seguro. se ele tem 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 um problema tem que sair o, o segundo guarda o rede também é muito uhum. bom é, é, eu tenho eu tenho um pouco uh, eu tenho eu estou a pensar que o Klinsmann vai alterar a estratégia para para puxar um pouco mais do que estavam a puxar dentro do, do jogo contra a Ghana um, é, e eu, como eu disse antes, eu, eu, estou a, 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 eu estou a pensar que vai acabar com o um empate, porque uhum. eu, eu acho que os dois equipas não vão puxar demais para sair da, do seu comfort zone. Uhum. Acha? Acha que Portugal não está obrigado a isso, não vai mesmo fazer isso? Eu acho que se o Portugal uh, marca um gol, eu acho que não vai puxar mais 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 além disso. Uhum. Mesmo tendo necessidade de compensar um goal average que é neste momento bastante Bom, desfavorável isso, isso é a coisa porque com esse como com está esse grupo com Portugal tendo perdido 4 a 0 eh, aquela diferença de gols vai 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 ser difícil é sim é decisiva neste momento é, é. e eu não sei eu não sei a história de de, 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 de confrontações entre Portugal e Gana sinceramente uh -huh. uh, não sei quando foi a última vez que vocês têm então, jogado vamos eles. ter aqui o primeiro confronto é o primeiro confronto, é o primeiro confronto. Uhum. Mas o o, o o Ghana é um é um time que que muitas vezes uh, pode pode trazer uh, surpresas porque uhum. eu estou a ver que que esse jogo entre gana e o Alemanha não vai ser tão fácil como, como como já não foi uh, exatamente há quatro anos uh, foi extremamente equilibrado. Uh, e... Embora me pareça que o Gana estava a jogar melhor, pareceu-me, só vimos um jogo, eu só vi um jogo, não vi jogos particulares antes, mas dá uma sensação que a seleção há quatro anos era uma seleção uh, mais forte do que esta. Eu acho que essa não tem, não tem a mesma capacidade é. que há de quatro uhum. anos atrás. Pelo menos neste jogo, tendo dominado, mas uh, não se exibiu tão bem. É. Todo mundo mais estava à que espera que, que, que a uh, gana Este gana parece-me ser mais previsível. Sim, sim é possível. Um, mas... Mas uh, ninguém é mais previsível que os alemães. Então, <laughs> eu acho que tu, Sim, todos o todos... modelo de jogo é... é. Eu acho que todos os equipos Sim. africanos têm uma vantagem contra elemento, a Alemanha. contra a Alemanha. Por essa razão. E, portanto, pode também haver aí uma surpresa. É. Uh, mas, no fundo, o Scott dá aqui uma perspectiva muito clara em relação ao jogo e tem uma convicção uh, que eu no noto empate. que é firme no empate espero que não, que espero, que que não. espero que não eu acho que eu é eu acho, eu acho que um Acha é um... que é possível uh, dissipar esse fantasma da eu acho Coreia, que neste, do Sul? eu acho que neste mundial e para a nossa seleção a eu acho que neste mundial para a nossa seleção está tudo em aberto e o está tudo em aberto significa que ainda é possível Portugal que as coisas nos continuem a correr mal enfim, esperemos que não, mas é possível. No fundo nós estamos entre uh, aquilo e o empate seria então, um caminho para isso. Entre aquilo que sucedeu na Coreia do Sul e o que sucedeu no Euro 2004 ou Eu acho que ou... é tudo possível. Sim, eu acho que é possível. Ou ou mesmo ou eu acho que não, a perder a, a diferença entre nós e os Estados Unidos ou é que nós temos, de facto, total. temos duas meias finais, por exemplo, na história do nosso futebol temos duas meias finais do Campeonato do Mundo. Numa delas éramos indiscutivelmente a melhor equipa do campeonato, na outra Éramos a, talvez a mais interessante, mas não, não sei se seríamos forçosamente a melhor. Uhum. Mas temos duas meias finais, temos uma final europeia, temos várias meias finais europeias. Quer dizer, essa é a diferença. Agora, entre isso, que teoricamente ainda é possível, apesar das limitações, e, e reconheçamos que esta equipa portuguesa tem algumas limitações, comparada com a equipa do Euro 2004 ou com a equipa do Mundial 2006. Claro. Não é a mesma coisa. Ou mesmo até com a de 2012, a mais ou recente. Mesmo, portanto, hum, esta equipa tem, é esta. tem algumas limitações e, portanto, mesmo, mesmo assim, ainda é possível uma, uma, uma excelente carreira. Eu hum. acho que tudo o que seja para além dos oitavos já seria muito bom para, para Portugal. É possível, pelo menos, chegar aos oitavos, o que eu acho, apesar de tudo, razoável, ou então o um mau resultado. Agora, para evitar isso, é absolutamente necessário ganhar aos, aos, Estados, aos Unidos. Estados Unidos, na minha opinião, porque uhum. Portugal, se não ganha o jogo com os Estados Unidos, quer dizer, a coisa não. Não dificilmente corre claro. bem, na minha opinião. Quer dizer, que nós podemos ganhar os Estados Unidos para depois jogar uma final com uh, o Ghana, sabendo que os Estados Unidos vão jogar com a Alemanha. Provavelmente, se a Alemanha ganhar ao Gana, tudo isto é furgia, mas se a Alemanha ganhar ao ganhar Ghana, quer dizer, a Alemanha vão jogar com os Estados Unidos, provavelmente já apurada. Uh, já, eu não acredito em teorias da conspiração e, portanto, não acho que, <laughs> não acho que isto tenha a ver com, com o Cleansman e com não sei que é. Não acho que não tenha nada a ver com isso, tem a ver com aquilo que interessar às equipas. Mas uma Alemanha, obviamente, se por acaso a Alemanha ganhar o Gana e a Alemanha é favorita uma, no jogo uma com que ganha, em descanso, uh, uma relaxada, pode, pode respirar já no jogo com os Estados Unidos ia acontecer Portugal, aí. e acontecer. Tem que ter ganho aos Estados Unidos para poder ganhar ao Gana. Uh, atenção, de facto, à equipa dos Estados Unidos. Eu só vi o resumo do jogo porque não estava em Lisboa e o local onde estava. Uh, o jogo não deu em sinal aberto e preciso no local onde eu estava não deu. Tive... no Sport TV, eu acho é. Que eu, tá estava... eu tive alguma esperança ainda que desse no Canal 1, mas de facto eu não estava não estava em Lisboa. Mas, portanto, não, que viu, não consegui o ver, que é que ver o ter? resumo. Uh, acho que os Estados Unidos de facto surpreenderam. A seguir há um jogo. a uh, um jogo de ataque muito intenso do, do Ghana deu para ver isso e para perceber Pobre isso. Na parte. Que os é. Estados Unidos é. aguentaram bem hum, e que depois conseguem, e conseguem resolver o jogo perto, perto do final. O que eu lhe digo é o seguinte, quer dizer, por acaso. A velocidade a que aquele jogo, mesmo só vendo o resumo, bem é jogado, dá para ter alguma preocupação, porque o jogo dos Estados Unidos ganha, apesar de pode não ser um jogo de extraordinário de Sim. técnica e de não sei o quê, não vi o jogo todo, mas é um jogo de uma intensidade e de uma, de uma velocidade muito grande que dá para ter preocupações para a nossa seleção. Uhum. E de facto, quer dizer, vamos lá ver uma coisa, nós tendemos, nós portugueses que sabemos pouco do futebol americano, não podemos ignorar duas ou três coisas. Esta equipa dos Estados Unidos faz uma qualificação absolutamente exemplar. Ganha o grupo inicial e depois volta a ganhar o grupo final, deixando a milhas uh, o México, uh, as Honduras, as outras equipas todas. Uh, e uh, o campeão do Concacaf. Sim, uh, portanto, esta equipa arrasou completamente em termos. É uma equipa muito competente, uh, a equipa americana. Alguns destes jogadores, nós podemos não conhecer todos, não acompanhamos uh, a, a, Liga, uh, a Liga Americana e, portanto, sim. sabemos pouco da Liga Americana, mas, uh, quer dizer. Estava aqui o Scott a dizer-nos, o Tim Howard. O Tim Howard é um extraordinário guarda-redes, o Tim Howard é o titular do Everton. Uhum. E, portanto, joga nos campeonatos mais competitivos da, da Europa, onde é titular, onde é titular há muitos anos e onde é um guarda-redes absolutamente admirável. Porque nós até podemos dizer, está bem, a, a Inglaterra, o Everton. Alguns desses jogadores estão desafiados. O Everton fundo não é campeão. Está bem, uh, mas, mas é precisamente nessas equipes. Experiências de outras ligas. Experiências de outras ligas. O, claro. Dems, o Dems jogou na Europa, jogou, jogou. no Fulham. Uh... Agora jogou em Toronto, não é? De Toronto? O, o Dembsey? Sim. Ah, não, não. O... Não. não? É o... Uh, uh, o outro é o Michael Bradley. Eu acho que está a jogar ah. em, em Toronto. Porque... Não, o Dempsey voltou à Liga Americana. Pensou, mas jogou muitos anos na Europa, designadamente no Fulham. E para então ter voltou gente... à Liga Americana. Tem... Sempre é, sei sim. que ele estava tem... a jogar no Canadá. Não, o Dembsey já voltou à Liga Americana, mas jogou muitos anos no Fulham. Tem muita experiência de, de, de futebol europeu. É um excelente jogador. É evidente que a ausência do Donovan, uh, de alguma maneira, ainda bem, com toda a polémica que houve. E... Foi uma polémica quase parecida quando com o Romário, o Romário Sim. não foi, o escolário não, não foi o Romário, não é? Mas não é só isso também, é, considerando a condição do, do Dempsey, não sabemos se vai poder jogar... A, a 100%. Uhum, uhum. Pois, mas é uma grande ficamos, são nós parabéns. vimos o Ronaldo sair ontem do treino antes do final. Tem uma convicção, voltando ao jogo, uh, cons te, te consegue, nesta altura, em função do, do que aconteceu uh, e, de, e, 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 de, e de estarmos a assistir a uma, uma seleção que pode, obviamente, estar traumatizada, que vai passar por alterações, consegue ter uma convicção neste cenário enfim, tão, tão incerto? O que é um feeling? Um feeling. Não, não consigo. Não consigo. O, tenho, o Scott tenho, tem, tenho, tem um, tenho, um feeling claro tenho, que vai tenho. dar empate. apesar dos vai ser 2x2. 2x2, O Scott vai mais longe. Apesar do Scott, apesar do Scott ser lusófono, eu responderia em inglês. Quer dizer, eu tenho mixed feelings. Eu tenho completamente mixed feelings em relação a este jogo. Ou seja, eu acho que tanto Portugal pode. O tal bril, eu não sei se ele vai acontecer ou não, mas eu uhum. tenho esperança que Portugal entre com Brio, entre a demonstrar que, que é de facto uma, uma seleção. Que justifica o quarto lugar, Sim. que é um lugar um bocadinho teórico, Sim, mas claro, é o quarto lugar que tem ranking, no ranking da FIFA. Da, da FIFA, que queira justificar isso e que consiga. Ganhar ao Estado Ou seja, num jogo acha vai ser que é um possível. Difícil. Acha que é possível, mas o adversário é complicado. Mas e, acho portanto, que é complicado pode... e acho que se Portugal começar -se a enrolar e começar momento. a não marcar, claro. quer dizer, também eu consigo aí mudar completamente e nos Exatamente. tais mixed feelings e consigo visualizar Sim. também visualizar um, um filme derrota, negativo que já vimos derrota, outras claro. vezes. Claro. Um filme, pelo menos um filme negativo que claro. já vimos outras vezes. Scott, tenho esperança que não aconteça. Agora é completamente. Ainda em aberto as seleções não sei, não sei. que já vimos na primeira jornada que está concluída. Scott, acrescente e a dizer só algumas coisa. Eu era só dizer aqui que, como eu Sabem, os americanos estão um pouco obsessionados com a estatística. E eu estava a ver estatística para esse jogo e está quase a 50%. 50%. É. Tem uma um ótimo website que se chama five Eight, que eu Não sei se você se, se tem ouvido disso, mas faz a, a, a prognóstica de todos os jogos e uh, de todas as equipas Baseado nas estatísticas uh, e estão a, a a dizer que esse jogo. É um dos mais um difíceis. Um dos para... mais equilibrados. Exato. O, o Scott, Scott eles não função... acertam sempre. mas uh, uh, ah. e, e noutras coisas, que a tese é mais da especialidade deles, já se enganaram. A Goldman Sachs dizia que nós íamos aos, <laughs> aos, aos quartos da, daquela previsão matemática que eles faziam. E eu estou a tentar agarrar então, a isso. Já, agarra já a isso. A nós vamos estar muito felizes se chegarmos aos, aos oitavos finais. Scott, claro. acredita nisso, não acredita? Que vamos chegar aos oitavos finais. Ou seja, que entre um eventual empate e a vantagem que os Estados Unidos poderão retirar daí, que vão retirar daí nesse cenário, desse cenário para a última jornada, frente a uma Alemanha eventualmente mais tranquila, acredita que os Estados Unidos vão passar. Eu acho que se jogo determina empate, os Estados Unidos têm um grande possibilidade tem uma grande possibilidade isso é verdade. Aí, tem vantagem até. Nesse uhum. caso. O, o Mundial neste momento já nos trouxe uma surpresa para além obviamente da, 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 da goleada que ninguém esperava ou poucos esperavam enfim, ai, ai, ai. da Alemanha a Portugal já nos trouxe uma surpresa que é outra equipa ibérica uh, com uma péssima prestação uh, é e legal. está neste momento afastada de resto uh, as outras seleções marcaram 11 golos uh, às seleções ibéricas neste momento o score é de 11-1 se olharmos para a prestação de Portugal e de Espanha em conjunto face aos adversários com que jogaram a Espanha perde 5-1 com a Holanda, perde 2-0 com o Chile e a segunda jornada está está de fora. O Scott dizia antes do programa começar que acha que este é o pior mundial de uma equipa campeã do mundo, ou seja, o pior mundial de uma equipa após ser campeã do mundo. Uh, a Espanha é claramente a sua desilusão. Gostava de ouvir sobre isso completamente. e gostava também de que me dissesse que seleção é que gostou de ver até agora. Bom, eu, eu fiquei não só delusa, muito delusa com a Espanha, mas também com o Uruguai. Uhum. Eu acho que aquela primeira apresentação do Uruguai foi terrível. Uh, até agora gostei muito da, da apresentação de, do Holanda. Uhum. Uh, era um, um futebol muito bonito para olhar. Uh, eu estava a dizer antes que eu, que eu acho que, eu, que o Robin. Além de todas as expectativas que ia ser um pouco mais lento, Sim. um pouco mais fantástico, dinâmico, estar de, de Colínio, não é? De fantásticos. De não uh, está. Ao e... contrário. É, não. não. E eu, estar... eu, eu diria, eu... se é um jogador que merece ser campeão do mundo neste momento, é o Ariane. Não, não se percebe como é que nunca foi, <risos> nunca <risos> foi nomeado? Quer dizer, foi nomeado o Ribeirinho quando o motor daquela equipe era muito mais o Robin até que o Ribeirinho. E eu estou, sinceramente, eu estou a dizer e eu estou a pensar que se tem uma equipe europeia. Que tem a possibilidade de chegar ao final é a Holanda. Uhum. Do seu ponto de vista, neste Sim. momento? Acredita. Eu acho que a Holanda está mais forte que a Itália. Uhum. Está mais forte, mais forte que a Itália, é curioso. Mas com a Austrália. Bom, a, algum, o problema algum, com a Holanda é que estão a jogar um pouco mais aberto. Sim. Isso deixa espaço. Exatamente. Porque a Austrália contratar. aproveitou, por exemplo. E, portanto, numa iluminatória, frente a um adversário mais, mais cauteloso, por exemplo, como uma equipa alemã. Eu Permitam gostaria de muito de ver este jogo entre a Alemanha <laughs> e, a Holanda. <laughs> e Holanda. e no seu mundial o que é que destaca até agora? Não, eu acho que é os destaques são os mesmos que diz o que diz o Scott. Eu acho que há aqui destaques de mais, há destaques de mais ou menos uhum. e há destaques de, de, de menos. Eu diria no mais indiscutivelmente Holanda e Alemanha pelo que vimos até agora são as equipas que golearam, golearam as duas as duas seleções ibéricas, uhum. duas seleções uma é número um do mundo e a outra é a número 4, quer dizer, e portanto a Holanda e a Alemanha e, e vamos lá ver uma coisa, quer dizer, e a Espanha ainda somava mais uma coisa que era, a Espanha este ano dominou todo o futebol clubes europeu o Sevilha, enfim como sabemos, igual uma injustiça a, a vencer a Liga Europa claro. e uma final ibérica aqui no Estádio sim. da Luz entre o Atlético de Madrid e o Real Exatamente. Madrid. Quer dizer, portanto, e defende a Espanha... o título de campeão europeu. Campeão claro, mundial. E, e na Espanha, e no, nos clubes espanhóis, jogam muitos jogadores sim, espanhóis. Sim. É, quer dizer, para a seleção portuguesa, tem sim, muitos sim. jogadores que jogam fora, sim, mas sim. não é o caso da Espanha. Portanto, esperava está mais. encontrada a maior desilusão A maior do mundial. desilusão. E, portanto, e as duas acontecer... equipas mais afirmativas até agora são, de facto, a Holanda e a Alemanha. Depois, há equipas que é mais ou menos. Sim. Mais ou menos. O Brasil, até agora, mais ou menos. Exato. Não convenceu muito. Uhum não convenceu muito, esperava-se mais normalmente do Brasil, portanto está mais ou menos o arranque da Argentina também tímido hum, uma equipa que eu esperava bastante a Argentina também mais ou menos a própria Itália mais ou menos mas depois há equipas que perderam eu disse isso na rádio e repito aqui há equipas que perderam mas que eu gostei muito de ver, gostei muito da Inglaterra uh -huh. com um Sterling um Studges, que os jogadores novos que apareceram muitíssimo bem, apesar de ter perdido com a Itália e tinha gostado muito da Croácia que eu acho que se não é Aquele penalti muito duvidoso claro, e tal a Croácia, tinha, tinha tinha um um a Croácia que tinha causado mais problemas ao Brasil. Gostei muito da Croácia e que agora, gol os camarões, que agora goleou os camarões com, camarões. com, com uma excelente exibição. Uhum. Tem dois jogadores fantásticos, uhum. o Rakitic e o Modric, logo à partida são um meio campo de sonho, não é? E, na, e no um negativo, Croácia, para fechar? Croácia contra, contra, contra a Holanda vai ser difícil. Uhum. Sim, claro, claro, claro. <laughs> Não, mas gostei, houve seleções, que eu estou a dizer é que houve seleções claro. que, apesar de não terem ganho, apesar de não serem favoritas. Eu gostei de ver. O negativo até não? agora é a Espanha e somos nós, e Portugal? Quer dizer, nós, Portugal, agora nós Portugal, a Espanha não retificou e está fora, não é? Uhum. Uh, nós, Portugal, temos ainda a hipótese de retificar e depois vamos ver se retificamos ou não. Tal como o Uruguai, o Scott tem razão, o Uruguai faz uma estreia, era uma seleção de que eu esperava alguma coisa, campeã. Estão Sul-Americana. Estão em casa, em casa Contra a Costa Rica. Sim. Um ataque, um ataque famoso. Mas, desse é ponto de vista, ninguém... quem aproveita esse quase em casa, não é Portugal, não é o Uruguai. <laughs> é o Chile, não é, é Scott? Exatamente. Estamos a terminar, meus senhores. Foi um gosto ter-vos aqui. Scott, quem é que acha que vai ganhar o Campeonato do Mundo? Diga-me só isso antes de nos despedirmos. Eu acho que vai ser o Brasil. Acha que vai ser o Brasil? Bom, e também torce pelo Brasil tem essa costela fizemos uma edição, Portugal-Estados Unidos, uh, seguimos obviamente na rádio, na próxima, na próxima semana, uh, e seguimos uh, com o debate dedicado justamente à análise a esse jogo. Despedimos-nos do Scott Hartman, foi um gosto tê-lo recebido aqui para Muito este obrigado. desafio. Muito obrigado. Obrigado por ter partilhado connosco. Eu queria com também nós. só dar uma palavra de agradecimento Sim. ao Scott, dizer que seguramente nos vamos continuar a encontrar. É bom encontrar... Uh, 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 Norte-americanos uh, que estão cá e que são diplomatas cá e que gostam também do, do, do futebol e ter a ocasião de conversar, eu penso que isso é muito positivo também para aquilo que nós esperamos Essa e desejamos também, foi que é um ótimo. bom relacionamento e uma boa amizade também. E entre Portugal e os Estados Unidos, independentemente do que venha a acontecer este, neste jogo, a amizade seguramente continuará e continuaremos a falar de futebol. Felicidades para si, obrigado por ter partilhado connosco essa paixão de grande adepto do futebol e, obviamente, também de grande adepto da seleção norte-americana, brasileira e, enfim, portuguesa. Se Scott Hartman, o nosso convidado nesta edição dos Grandes Adeptos com Portugal e Estados Unidos no horizonte. O pós-match, o pós-jogo, vai ser feito na edição Grandes Adeptos no lugar do costume, na rádio, na Antena 1. Na próxima segunda-feira, às 7 da tarde, no horário mesmo do programa, o hotel lá estará com o Miguel Guedes e com o Jaime para seguir o Mundial, antecipar a terceira jornada e fazer a reflexão da segunda jornada de um campeonato do mundo que, apesar desta frustração até agora frustrante da equipa portuguesa ou de uma má estreia da equipa portuguesa, está a ser obviamente um campeonato excepcional que seguimos na Antena 1, com a edição clássica dos Grandes Adeptos, mas também na Benfica TV, onde voltaremos a estar na próxima quinta-feira para fechar esta fase do grupos. O que eu lhe desejo não é que seja um grande adepto, é que se divirta de facto com o campeonato do mundo que em muitos aspectos está a encher as medidas dos adeptos de do futebol. Bom fim de semana, até à próxima edição.